Fala galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre, e tô na área. E aí, beleza? Então, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E galera, depois de eu ter baixado esse jogo, desde que lançou, né? E eu enrolava para gravar, enrolava, enrolava, enrolava. Finalmente estou aqui para gravar este jogo, né? Então vamos jogar aqui esse SNK. Austria. Eu comecei a jogar ontem, né? Estou no servidor SA19, se vocês quiserem ir lá comigo. Eu sou da categoria Iori, né? Vocês precisam colocar isso para gente ser do mesmo clube. Né? Tá ali o um bagulhinho ali de Iori. E o jogo é bem legal. É, ele é praticamente a mesma coisa que o. O. O Bleach Immortal Soul. O sistema de Summon é praticamente a mesma coisa. Mas é, tem uma diferença que é o que eu tô apanhando bastante Que é o sistema de combo, galera, tá? Vocês fazem combos aqui com os custos E vocês podem atacar enquanto tiver custo Eu vou mostrar aqui para vocês e, e eu também tô com uma lista aqui com, sei lá, mais de 10 códigos Que eu não sei se está funcionando, mas eu vou descobrir <laughs> com vocês <laughs> Vou só mostrar aqui Ah, esse de aço aqui eu não tô conseguindo passar não Vamos lá. Eu vou tentar mostrar para vocês. Essa barra aqui ela vai enchendo conforme o tempo, tá? Eita, tá automático. Ela vai enchendo, tá, tudinho. E cada habil... cada coisa que eu tocar aqui tem esse custo. Ou seja, se eu tocar aqui, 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 vai custar. Cada um vai custar um e vai fazer um combo. E esse combo tem algum tipo de habilidade, tipo pode curar, pode reduzir a... ataque, pode Aumentar a fúria, essas coisas, entendeu? Então, se eu fizer o combo 1, 2, 3, não sei se foi 2, 1, 3, 3 é um combo. Se eu fizer o combo 1, 2, 3 é outro combo, entendeu? E por aí vai. Agora chegou esses caras aqui, que chefão, eu vou deixar no automático para soltar só o especial, logo vai que que dá certo, né? Que o bichinho chato pega fogo, cabaré. Todo mundo vai, eu confio em ti, cara. Tu é o cara que mais dá dano. Nossa, é doido, muito difícil. Esses bichos, eu acho que agora, ai não, vai matar metade do meu time. Já ai, não, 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 mata o carinha, não, mata o carinha, ai, droga. Nossa, é muito forte, mano. Meu Deus. Cadê meu especial? Então, esse sistema de combo é bem complicado, é porque para me jogar no manual, porque eu tenho que ser muito rápido, porque se eu não for rápido, eles atacam primeiro, e se eles atacarem primeiro, eles me matam, assim. <laughs> então, eu tenho que ser rápido. Solta fogo nele. Mata pelo menos um. Isso. aí não matou. Morri. Mas tá quase. Tá quase. Tô quase. Olha aí. Faltou bem pouquinho dessa vez. Acho que se eu continuar aumentando a habilidade vai dar certo. Tá? Tem um sistema de aumentabilidade. O sistema de opa é a mesma coisa. Ó, tá vendo? Você aumenta a estrela dele também. Ah, uma outra coisa diferente é que... Pra te aumentar a estrela... Tu precisa disso aqui. E a única forma que eu consegui... Pegar isso foi... É, jogando fora outros, outros, outros fragmentos, entendeu? E eu achei bem estranho isso. Mas, enfim. Senão o meu team já estaria 5 estrelas. que precisa de 300, isso é muita coisa. Tá. Então vamos lá agora aqui para os códigos. Né? A parte mais importante, você clica aqui e vai em código misterioso. E aqui você utiliza. O primeiro código que eu vi foi SNK. Whip, né? Eu só não sei se tem que colocar Hashtag, eu acho que tem Vamos tentar com um Hashtag É, Gani Fragmento Mestre, nossa, isso é muito bom SNK Whip Aí tem o SNK Ukyo, acho que é isso Olha, os códigos não são, não são só de personagens, isso é legal, isso já é diferente Aí tem o Kim Sou. Deu certo. Tem que colocar esse hashtag. Noran. Não sei nem quem é esse. Ai, ah, SNK é por causa da empresa, tá? Ui, a moeda de recrutar. Isso é bom. Caraca, gostei desse. Acho que eu gostei dos códigos, hein? É. Ryuji. Eu vou deixar na descrição um grupo para quem quiser jogar, tá? Oxe, o que aconteceu? Acabou a internet? Não sei. Ryuji. Coffee Rio. Ah, tá. Coffee Rio. Ah, tá. Vamos ver se cometi um erro. Tá, tá escrito ali. Acho que esse já não tá mais funcionando. Co SNK Coffee Rio É isso? Uhum. É, esse não tá mais funcionando. SNK SNK Highderni Highterni. Esse pegou. Ardente. Não, vamos pus SNK, né? SNK Call meia meia meia. Call meia meia meia. Olha isso pegou. Tem mais algum com a SNK? Olha o uh, Choi. Meu main, até doida, ninguém me vence com ele. Aí tem a whip, né, que eu já coloquei. Aí Naco. Boa. Aí tem All Star. Hum. moeda de recrutamento. Gostei. SNK All Star. SNK PTSP. PTSP. Não sei o que é isso, mas vai lá. Ótimo mais moeda. Então, vou fazer um summon aqui para vocês. PTSP. Tem mais algum SNK? Hum. Não, tá. Então agora a gente vai para os outros que não são mais é a Ardente, não sei o que é isso. Mas. Gostei do Ardente. Fighter Game. Legal. Fighter Game. Espero ter acertado. Acertei. Ótimo. Fighter Game. Aí tem combate. Gostei. Combate. Start. Uh, esse, esse foi bom. Nossa, esse, meu amigo, esse foi bom. Aí tem GS. GS-07. RE-22. Sem diamante, é Não tinha nenhum de diamante até agora. Tá. Deixa eu ver se tem mais algum. Instar. É, acho que é só isso mesmo. Por enquanto, eu acho que é só esses. é mas foi muito código, cara. Nem sei quantos foram. Foram o que? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Quase 20 códigos. <laughs> e eu consegui bastante coisa. Já vou logo fazer um recrutar aqui. Pra ver se vocês me dão sorte, tá? Ah, aqui tem aquele mesmo sistema que você tem que completar um personagem, aí libera outro. Você completa aqui o. o que, né? Você completa aqui o Ukio. Ó, você completa o Ukio e aí libera o Kei. Entendeu? Você tem que primeiro pegar o Ukio, mas tem como pegar o Raomaru, né? Não sei como, mas pega ele. Mas tem como pegar. Só deve ser muito difícil. Mas vamos lá, vou tentar aqui, né? Dá pra me pegar aqui? Aqui não consigo pegar os SSR, olha só lá tá. Mas eu vou aqui porque parece que tem mais chance, né? Então vamos aqui. olha, ah, eu peguei a vice, é mais ou menos três estrelas. Peguei o máximo e peguei três fragmentos do Uki. Legal Será que dá pra me fazer mais um? Não, não dá Preciso de 1.500 Eu não tenho isso Mas eu peguei o prêmio de 60 Sumou 12 moedas 12 Legal, gostei Agora fazer os eventos aqui Uh, papai hum, Acho que eu vou fazer mais um <laughs> Acho que eu vou fazer mais um Cara eu quero muito pegar aqui ó, o... Ele, mas eu não sei, né? Parece que não dá. Parece que é difícil. O Aleona, né? Mas deve ser muito difícil. Então eu vou, vou continuar aqui pegando os SR. Enquanto os SSR é muito difícil. Olha, bacana, peguei ele, eu gosto dele. Baú gourmet, 288 de diamante, fragmento do End, fragmento do Ukio. Tá, tá ótimo. Tá bom. Melhor que isso, só dois isso. Daqui a pouco eu faço mais um. Vou juntar mais 500 aqui. Deixa eu ver se já dá pra me colocar o. Aumentar a estrela do meu aqui. Quase. Quase dá pra me aumentar ele. Ela falta muito. Cheiro, então. Ixi. É, irmã, daqui a pouco tu vaza, hein? Vou colocar o meu Benimaru. Ou máxima que vai pra três estrelas. Tem a Vice também que eu vou upar. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem jogar comigo, eu tô no servidor SA19. Vem lá comigo que o servidor começou ontem. Vocês não vão estar tá, tá tão atrasado beleza? Então eu espero vocês aqui. O nome do jogo é Tá aí no título, é só você pesquisar lá na, na Play Store. Tá? Então é isso, tamo junto. Até a próxima. Fui! Ah, aliás, ele dá VIP de graça, tá? Esqueci desse detalhe aí, mas ele dá VIP de graça.